E aí, galera, voltamos aqui para mais uma aula. E a nossa aula de hoje é a nossa aula do Agora Vai da Unidade 2. Dia desse a gente fez o Agora Vai da Unidade 1 e agora já está Unidade 2, certo? Quase no finalzinho da unidade. Interessante porque essa aula Ela faz uma abordagem interessante para o nosso querido alunos para fixar muitos dos conhecimentos que já vimos. Isso mesmo. E faremos também algumas abordagens sobre como resolver algumas questões. É Exato. isso, é como se fosse uma espécie de simulado. Simulado, é isso? justamente. Essa é a proposta, né? Essa é a proposta aí do Agora Vai, de preparar os alunos, né? Para se deparar aí com essas questões que caem nos vestibulares, no Enem, para a gente poder ir se preparando, né, professor Jorge? E anota. Pega teu caderno, faça as anotações, sublinhe palavras importantes, tenha atenção, porque é um simulado. Exato. E um simulado já está falando, né? Parece que eu vou falar uma coisa óbvia, é uma simulação da realidade. Simulação da realidade. Do que vai acontecer. Então, tem a questão do tempo, tem a questão de você gerenciar o tempo, tem a questão de você... fazer a leitura adequada, uma boa interpretação de texto, e, inclusive, essa interpretação de texto, que muitas delas você tem que ser bom também em língua portuguesa. Exato, claro. É isso? Muito bem. Às vezes, uma palavra que ele não consegue interpretar é quando o aluno cai na pegadinha. Isso mesmo. É isso, Rogério? Exato. Beleza? Então, vamos lá na tela. Para a nossa aula agora, 30.1, Agora Vai Enem. Nós veremos nessa aula aquilo que o Rogério acabou de falar aí, ó, que são os conteúdos de geografia aplicado em questões do Enem. Olha aí, Rogério. Isso quer dizer o quê, Rogério? Olha. Que a gente quer que esse aluno fique fera, é ou não é? Com certeza. Então, se ele prestar atenção... Se ele fizer as anotações, vai dar tudo certo. Já deu, já deu. Fechou. Beleza. E a habilidade que a gente quer é que você consiga analisar e avaliar os impactos das tecnologias na estruturação, nas dinâmicas de grupos, povos e sociedades contemporâneas, fluxos populacionais, financeiros, mercadorias, de informações... de valores éticos e culturais e etc., bem como suas interferências nas decisões políticas, sociais, ambientais, socioculturais. Então, essa habilidade é grande pra caramba e tem tudo a ver com todas as questões. Com certeza. Ciências humanas e suas tecnologias, componentes, geografia. Olha quem tá aí, galera. Mascote da GEL. O Rai. Raimundo. Gostou, Rogério? Gostei. O Raimundo. Então, o nosso mascote, o Raimundo, está chamando a gente aí para o componente geografia dentro de ciências humanas. Muito bem. E agora vai 2022. Assuntos que mais caem sobre geografia, Rogério. Já vai começar detonando, é, Rogério? Com certeza. Aí, ó, dicas aí. São das últimas edições do Enem, certo, professor Jorge? Os assuntos aí que mais cobraram da geografia no Enem. Nós temos aí geografia, vamos começar pelo mais cobrado. Questões ambientais. 15,5%. Das últimas edições. O que que entra aí nas questões ambientais? Vamos conversar um pouquinho aqui, professor Jorge. Está falando aí da relação do homem com o meio ambiente. E aí a gente pode ver questões relacionadas às transformações das paisagens, das construções realizadas pelo homem. E as ações humanas que o homem faz dentro desse espaço geográfico, que é o objeto de estudo da geografia, que contribui para intensificar essas mudanças do nosso espaço.
E Rogério, já começou nossa aula. Teve aluno que talvez pode ter faltado, mas a gente já vai falar agora. Lembra que eu falei para o aluno não esquecer da palavra antrópica? Lembro. Que é a mesma ação humana. Exato. Então, anota aí que você, se você não anotou, ação antrópica é ação humana. Porque se o aluno, como eu falei no começo, se não souber um termo ali, pode perder uma questão. Porque a ação antrópica, ou o que é antrópico? É a simples ação humana. É isso que vai gerar impacto ambiental. Exato. No meio ambiente. Muito bem. Então, para o Enem, é muito importante ficar ligado sobre as questões ambientais. Exato. Questões essas como, por exemplo, poluição atmosférica, poluição hídrica, aquecimento global, efeito estufa, poluição do solo, no caso aí a gente pode encontrar questões relacionadas ao solo também, como lixiviação, laterização, vamos colocar ilhas de calor, falando dessa temperatura da cidade que é maior do que a temperatura lá do campo ou de uma qualquer área dentro da cidade que esteja ainda com vegetação. Nós temos essa diferença, né, professor Jorge? Uma cidade toda pavimentada, cheia de prédio, indústria, e um local lá onde, de repente, a gente não tem prédios, tem um espaço que não tem asfalto, que não tem calçada, certamente nesse lugar vai ser mais frio se comparado com a cidade que é toda pavimentada. A selva de pedra. Muito bem, e para esse fenômeno lá no Enem, ele pode cobrar vocês aí como a famosa ilha de calor, ou as ilhas de calor. Exatamente. Então, são vários assuntos relacionados à questão ambiental. Geralmente, essas questões vêm enraizadas à questão dos impactos ambientais desta ação humana. Exato. Pode cobrar erosão, né? Essa erosão que é chamada de antrópica, acelerada pelo homem, mas também pode cobrar erosão, outros tipos de erosões, como a erosão, vamos colocar, do vento, né? A erosão das águas, que é se for da chuva, a erosão pluvial, se for, de repente, dos rios, a erosão fluvial. Vamos colocar a preservação da mata ciliar, também questões ambientais, que é importante, principalmente nas áreas de montanha, porque se quando não tem vegetação, essa área certamente vai sofrer um maior processo erosivo. Então, são diversas questões. Prepare aí o teu material de questões ambientais, pesquisa na internet, e aprofunde desse tema, porque 15% das questões do Enem, né, professor Jorge, das últimas edições, caiu essa temática. Beleza? Bom, vamos lá. Bora. Continuando. Outro, professor. O próximo assunto que mais cai é urbanização. A questão da urbanização, podemos dizer, professor Rogério, que a questão da urbanização, ela não está desassociada à questão ambiental, não é isso? Exato. Quando ela vem falando da questão urbana, no entanto, também vem falando junto, traz no pacote a questão ambiental. Exato, professor. É isso, essa urbanização que vai trazer problemas de questão do congestionamento, nos transportes, moradias inadequadas. Macrocefalia urbana. Macrocefalia. Que também pode ser chamado de macrocefalismo. Isso, Rogério, já manda ele escrever essa palavra aí, Rogério. Macrocefalismo urbano. O que é o macrocefalismo urbano? É esse crescimento desordenado que aconteceu principalmente aqui no Brasil na formação das cidades, lá no processo de urbanização. Porque a maior parte das cidades do Brasil não foram planejadas. São cidades aí espontâneas. Então, as cidades cresce de uma forma sem qualquer planejamento e as pessoas, muitas das vezes, migrando para a cidade, não irão morar, galera, nos residenciais, nas áreas mais nobres, mas sim nessas áreas mais segregadas, mais distantes, chamada aí, muitas das vezes, de comunidades, de favelas ou áreas periféricas. Então, esse crescimento desordenado, professor Jorge, é o macrocefalismo urbano. Perfeito, certo? Perfeito. Beleza, galera, vamos lá. E na urbanização pode cair a questão da hierarquia urbana, que já falamos no segundo ano. Pode cair região metropolitana, cidades globais, metrópoles,
a relação dos fluxos, das redes, nesse processo aí relacionado à urbanização. Temos outro tema aí também, que é globalização, que esse tema é mamão com açúcar, né, professor Jorge? Isso. Temos falado várias vezes sobre a globalização, incisivamente, para que nossos queridos alunos não percam o conceito de globalização e explicamos o sentido dela para nós nos sentirmos inseridos nela. Exato. Fazemos parte dessa globalização. A globalização, principalmente tecnológica, tem cobrado muito, né, também envolvendo questões da globalização com as desigualdades socioeconômicas entre as nações. Cai também a indústria, o processo de implantação da indústria, essa questão da transformação da indústria que afetou o campo do trabalho, que pode gerar o desemprego pela automação da produção, que já falamos que é o desemprego estrutural, certo, professor Jorge? E atualidades, já falamos também, tem geografia agrária, 6,5%, a relação do homem e o campo, a concentração de terra, conflitos, entendeu, professor Jorge? Tudo isso aí dentro dessa temática pode ser cobrado. E a geografia agrária é um tema delicado. Exato. No entanto, muito complexo e que o aluno tem que estar atento, porque é um assunto polêmico, ok? Ele geralmente evidencia problemas, pode trazer muitos problemas agrários, né, na prova. Também pode trazer a questão tecnológica dentro do campo agrário. Isso. Produtividade no Brasil e no mundo em relação a commodities. Muito bem. Então, é também muito extenso esse tema. Exato. É isso? Muito bem. Vamos lá. E atualidades, fica a dica, jornal, internet, noticiário. Mergulhe nesse mundo das notícias, galera. Aqui nós chamamos aí de atualidade. Rogério, e interessante isso que você falou, e eu pedi para voltar aqui o diretor falar com a gente, porque atualidades é muito fácil o nosso querido aluno ficar atualizado. É assistir telejornais, é acessar a internet, ver as principais notícias, acessar sites que dão essas informações dia a dia, é isso? E o que tem a ver essa atualidade com geografia? Tudo. Todo momento a gente vê informações políticas internacionais, isso é geopolítica. Questão econômica mundial é geografia, geografia econômica. Então, quando fala de questão tecnológica, também tudo isso é abordado em geografia e tem a ver com atualidades. Se o aluno assiste telejornais, seja o canal que for, quanto mais você assistir, mais você vai estar atualizado do mundo em que você vive. Isso mesmo. E isso é muito importante. Se o aluno assiste telejornal, já falamos isso. Já. Vamos retornar a falar. Aluno que assiste telejornal e vê sites que dão informações do dia a dia atualizadas, vai manter você um degrau à frente dos que não se atualizam. Isso mesmo. É isso, Rogério? Exato. Vamos lá? Mais informações. Então, os próximos temas que a gente vai estar passando para vocês aqui, ó, qual que é a ideia? De você procurar e aprofundar. Então, nós temos a indústria, 6,5, demografia, 5,2, ordem mundial, 5,2, energia, 1,3, relações internacionais, 3,9. Procura lá na internet, faz a busca que certamente vai mostrar para vocês os temas que foram mais cobrados dentro da temática energia. Essa é a atividade para cada um aí após nossa aula. Vamos lá. Vamos à resolução, que temos aqui as questões para a gente discutir, né, professor Jorge? É isso aí. Questão número 1. Esse processo concentra a população de renda mais elevada e maior poder político em áreas mais centrais e privilegiadas, em termos de empregos, infraestrutura básica e serviços sociais. Ao mesmo tempo, redistribui a população menos favorecida quanto a esses aspectos, constituindo uma ocupação periférica que se estende até os municípios limítrofes. Neles,
As condições de acesso às áreas mais centrais são agravadas pelas grandes distâncias e pelas dificuldades relacionadas à eficiência do sistema de transporte. Vamos ao comando. O texto caracteriza um estágio do processo de urbanização marcado pela A. segregação socioespacial. B. emancipação territorial. C. conurbação planejada. D. metropolização tardia. Ou letra E. expansão vertical. Primeira questão já de urbanização. É. E falei até durante lá o início da aula, né? Exatamente. Explicando. Então, qual que é o nome desse processo aí dentro da urbanização? Tranquilo, né, professor Jorge? Tranquilo. Então, esse crescimento, muitas das vezes, da cidade, o avanço para as áreas onde já não são áreas planejadas. Vamos voltar lá na questão e vamos pontuar algumas coisas que vai ajudar o aluno a entender isso aqui. Ixi, já foi, né, Rogério? É. Ó, concentra a população de renda mais elevada e maior poder político em áreas mais centrais. Exato. E privilegiadas, em termos de emprego, infraestrutura básica e serviços sociais. Ao mesmo tempo, ou seja, simultaneamente, pega as pessoas de menos favorecidas quanto a esses aspectos, constituindo uma ocupação periférica, que se estende até os municípios limítrofes. Nelas, condições de acesso às áreas mais centrais são agravadas pelas grandes distâncias e pelas dificuldades da eficiência do transporte. Então, é uma forma de segregação socioespacial. Isso aí, muito bem. Isso não é uma emancipação territorial, isso aqui não tem nada a ver. Conurbação é quando duas cidades se encontram por crescerem, né, ao ponto de não saber onde uma começa e a outra termina. E não é planejado. Metropolização tardia. Nada a ver. E expansão vertical? Não, também não. Tá falando não. Vamos lá, questão 2. Examine aí o infográfico 8 dicas de arquitetura. A primeira dica, aproveitar a água da chuva. 2, tratar o esgoto no próprio quintal. 3, captar energia solar. 4, integrar-se positivamente ao terreno, à paisagem. 5, aproveitar a luminosidade natural. 6, aproveitar a circulação natural dos ventos. 7, ter um ótimo conforto térmico. E 8, reciclar os resíduos orgânicos no próprio terreno. Então, que lindo, que lindo, que lindo. Tá tudo aí, ó. 8 dicas de arquitetura e essa informação você tem que relacionar aí com a imagem. Certo? Vamos lá, o que está pedindo? O infográfico apresenta orientações para a concepção de alternativa A. Equipamentos urbanos que ressignificam a dicotomia entre o campo e a cidade no século XXI. B. Cidades inteligentes que impõem técnicas ecológicas para a permanência dos seus habitantes. C. Construções sustentáveis que visam reduzir a interferência humana no meio ambiente. D. Bioconstruções que apresentam como princípio a negação da ação antrópica no espaço natural. E aí, edificações ecoeficientes que mantêm suas funções sem demandar recursos naturais. Questão tranquila, né? Está falando sobre sustentabilidade, o cuidado com o meio ambiente. Então, tu já falou. Já falei a resposta, porque... Já, porque tu falou sustentabilidade. Exato, mas porque o infográfico está muito fácil, se você ler a situação, aí está falando todas as propostas da ONU para o desenvolvimento sustentável. Então é tranquilo, ó, tudo isso aí, ó, de forma mais simples, a gente não vê concreto, vê vegetação, vê a energia solar, que é uma energia que não tem agressão ao meio ambiente, a gente vê a questão de aproveitar a luz natural. Então o que está avisando aí? O melhor desenvolvimento, está falando aí sobre práticas sustentáveis, que é, muitas das vezes, algo desejado que não é uma realidade, né, professor Jorge, de muitos países e regiões. Então, construções sustentáveis que visam reduzir a interferência humana no meio ambiente. Certo?
Vamos para a próxima questão. Questão 3. Grandes projetos urbanos de revitalização acontecem em todo o mundo, mas um caso que facilita o entendimento é a cidade norte-americana de Boston, em Massachusetts, onde houve duas camadas de valorização. A primeira na década de 50, quando uma rodovia atravessou a cidade e toda a parte central foi ocupada por trabalhadores. No final dos anos 90, outra intervenção. A rodovia passou a ser subterrânea. A antiga estrutura se transformou em parques, novas habitações, comércio e serviços, mudando a dinâmica e a composição populacional. A transformação do espaço urbano citada no excerto, né, na questão, no texto, caracterizam o processo de A, gentrificação, B, conurbação, C, favelização, D, verticalização, ou letra E, metropolização. E aí, nós temos aí uma valorização, certo, de alguns espaços que acontece muito hoje nas cidades, assim, áreas que eram principalmente centrais, que eram antigos bairros nobres, com o tempo vai passando, as pessoas começam a ocupar novas áreas e essas áreas ficam abandonadas. Aí chega essas empresas, começam a comprar aquela área e valorizar aquela área novamente e acaba muitas das vezes expulsando aquela população do local. Então, esse processo é um processo que acontece dentro da urbanização, que é chamado de gentrificação. Tranquila. Outra questão de urbanização, certo, professor Jorge? É, e antes de ver o resultado dela, você já explicou o conceito. Isso mesmo. Não é isso? Para poder lembrar essa galera aí, porque a resposta é gentrificação. Aí o que vai acontecer? O aluno vai voltar daqui a pouco, vai dar um pause e vai voltar um pouco para ver o conceito de gentrificação. Exato. Vamos lá. 4. Nós temos aí teoria dos lugares centrais, cidades globais. A primeira imagem acima ilustra a teoria dos lugares centrais, elaborada com base em estudos sobre a rede de cidades no sul da Alemanha, na década de 1930. Já a segunda imagem foi feita a partir de estudos e mapeamentos das cidades globais no final do século XX. Então tem um mapinha para ser interpretado. A comparação entre os dois estudos permite identificar a seguinte mudança vinculada às redes urbanas ao longo do século XX. A. Escala espacial das interações econômicas. B. Valorização social das identidades culturais. C. Estrutura funcional das hierarquias políticas. D. Organização territorial das entidades governamentais. Organização territorial das entidades governamentais. E a E. As mínimas transformações que ocorreram com o passar do tempo nos espaços regionais. Não falamos da TAC, né? Estrutura funcional das hierarquias políticas. Certo. Vamos lá, voltou. Então já falou, agora vamos analisar a imagem. Olha aí, professor Jorge, está falando das teorias. E a gente tem as famosas redes representadas aí dentro das diferentes áreas. Uma lá na Alemanha, certo? E uma a nível mundial. Então está falando de redes e fluxos dentro do mundo. Então, a comparação entre dois estudos permite identificar as seguintes mudanças. Quais são as mudanças? Olha só, as relações aqui nessa imagem é só no espaço ali da Alemanha. Agora, a nível global, a gente tem uma ampliação das relações, hoje, principalmente, a partir da década de 90, com o avanço da globalização, o avanço da comunicação e do transporte, e é isso que está falando aqui na segunda imagem, essa ligação entre as cidades globais. Certo, professor? Resumindo, é um assunto sobre globalização. Né? Globalização. Então, olha só, o que a gente pode concluir dentro dessa questão? Resposta. Escala espacial das interações econômicas. Se está falando de cidades globais, são cidades que têm o quê, professor Jorge? Essa relevância a nível mundial. Por causa do fluxo de capitais, de informação, de pessoas e mercadorias, e onde está, nas cidades globais, as filiais e as matrizes dessas multinacionais. Muito agora. Bem. Beleza? Vamos lá. Questão... Mais questões aí. Vamos à resolução de outras questões. Na América Latina, cerca de 40 milhões de pessoas, ou seja, 7% da população, não possui água segura para o consumo.
enquanto mais de 6% da população da região ainda praticam a defecação ao ar livre. Ah, credo! Com graves consequências sociais e ambientais. Essa problemática é mais frequente e mais complexa, como seria de se esperar, nas áreas onde? Semiáridas e desérticas, mas também se faz presente em regiões mais favorecidas em termos hidrológicos, como a Amazônia. Em relação entre a disponibilidade natural de água e a satisfação das necessidades vitais da população, não é de maneira alguma mecânica ou direta. A política pública capaz de solucionar o problema apresentado é a subsidiar a saúde privada, tratar os efluentes industriais, proteger os mananciais de rios, promover a oferta de empregos, ou letra E, democratizar o saneamento básico. Muito fácil, muito Mamão fácil. Mamão com açúcar. Marca logo, porque tenho certeza que a galera já acertou. Estamos falando de saneamento básico. Exato. É isso? Muito bem. Tratar água e esgoto é saneamento básico. Palavras-chave, né? Com As certeza. Pessoas fazem a necessidade no chão, é ao relento, é ao ar livre. É saneamento básico. Exato. Vamos lá. Mamão com açúcar isso aí, né, Rogério? Ótimo, tranquilo. Todos acertaram, Rogério? Com certeza, Fechou, parabéns. Fechou, meu amigo. Vamos lá. Questão 6. Observe o gráfico. Nós temos um gráfico aí, ó, que não está com o título, né? Nós temos aí, ó, mas tem uma informação, a legenda lá embaixo, né, da fonte. Elaborado com base no IBGE, dados históricos do censo, população residente por domicílio e sexo, 1940 a 1996. Então, tem um gráfico para ser analisado, tem a legenda, uma cor mais escura e outra cor mais clara. Vamos lá, o que está falando no comando da questão. O gráfico representa a evolução no Brasil da alternativa A, população masculina e feminina. B, taxas de natalidade e mortalidade. E, a C, emigração e imigração. D, população rural e urbana. E a E, a distribuição e concentração de renda. Vamos lá, volta lá no gráfico rapidinho, professor, para a gente ver. Ó. Olha aí, a gente observou aí. A 1940, 69% estava muito grande. O que está representando isso aí? E falamos já em aula de urbanização lá no segundo ano. Já estou passando a dica, né? Esse gráfico está falando do processo evolutivo do Brasil aí, da população por situação de domicílio. Então, a gente consegue observar as pessoas residentes na cidade e no campo. Então, só pode ser população rural e urbana. Beleza, era a interpretação mesmo. Interpretação. Era só ele analisar aqui, ó, e ver, e lembrar, ele tinha que lembrar, tá, Rogério? Que isso aqui, ó, a população brasileira em 1940 era rural. Falamos isso durante as aulas. Exato. Aí, assim, e cada vez mais está se tornando mais urbanizado, olha aí. Olha, quase 85% a nossa taxa de urbanização agora no Brasil. Beleza. Tranquila. Percebeu que é muito importante analisar os gráficos, infográficos e imagens? Lembre-se disso sempre, meus queridos. Vamos lá, fica a dica. Questão 7. Ampliação das áreas urbanizadas devido à construção de áreas impermeabilizadas repercute na capacidade de infiltração das águas no solo, favorecendo o escoamento superficial, a concentração das enxurradas e a ocorrência de ondas de cheia. A urbanização afeta o funcionamento do ciclo hidrológico, pois interfere no rearranjo dos armazenamentos e na trajetória das águas. Comando. Considerando esse contexto, que fator contribui para a diminuição das enchentes em áreas urbanas? Ele quer uma solução, né? Exato. Alternativa A, pavimentação das vias. B, criação de espaços verdes. C, verticalização das moradias. D, adensamento das construções. E a E, assoreamento dos canais de drenagem. É isso aí, olha só. Então, isso aí também está tranquilo. Tranquilo e mamão com açúcar. Se eu vou pavimentar, eu vou ter mais problema. Porque vai inundar mais. Vai inundar mais, porque o solo não vai absorver aquela água. Exato. É isso? Então, verticalização da moradia. Não, isso aqui não tem nada a ver. Não, vai construir prédio, vai pavimentar também. Vai, mas a pessoa que mora lá em cima pode até morar lá em cima, não ter, a água não vai chegar lá. Exato. Né? Mas a inundação está lá embaixo. Exato. Nem adensamento de construção.
assoreamento dos canais, é encher o canal de terra. Vai aumentar a enchente desse Exatamente. Lugar. Só pode ser, então, B, criação de espaço verde. Até porque a água vai ser sugada por essas árvores, não é isso? Exato. E pelas raízes. Vamos lá, questão 8. 10 anos, este é o prazo que todos os países membros das Nações Unidas têm para cumprir as 169 metas do 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, conhecido aí como ODS, adotados pela comunidade internacional em 2015. Os ODS são um pacto global para criar um futuro em que ninguém seja deixado para trás. Englobam todos os aspectos de bem-estar humano e do planeta e são chamados para erradicar a pobreza, proteger a terra e garantir que todas e todos possam viver em paz e prosperidade. O plano de ação abordado no excerto corresponde: alternativa A, a Agenda 2030. B, ao Acordo de Paris. C, a Carta da Terra. D, ao Protocolo de Quioto. E aí, a Conferência das Partes. Isso aqui também já foi trabalhado na segunda série, a Agenda 2030. Então, até 2030, espera-se alcançar um grande avanço nos objetivos de desenvolvimento. Objetivos e metas, né? Exato. Vamos lá, vamos à resolução de mais questões. A ONU propôs... Comentário da questão. Isso, o comentário da questão ainda. A ONU propôs 17 objetivos de desenvolvimento sustentável na Agenda 2030, que incluem metas sociais, econômicas e ambientais amplas, desde medidas de conservação de ecossistemas marinhos, terrestres, recursos hídricos, até o saneamento básico, erradicação da pobreza, equidade de gêneros e energias renováveis. Tá, e a Agenda 2030 depois analisa aí cada objetivo, cada meta. Questão 9. A diversidade de atividades relacionadas ao setor terciário reforça a tendência mais geral de desindustrialização de muitos dos países desenvolvidos, sem que estes, contudo, percam o comando da economia. Essa mudança implica nova divisão internacional do trabalho, que não é mais apoiada na clara segmentação setorial das atividades econômicas. Nesse contexto, o fenômeno descrito tem como um de seus resultados A, saturação do setor secundário, B, ampliação dos direitos laborais, C, bipolarização do poder geopolítico. A, D, a consolidação do domínio tecnológico. Ou letra E, primarização das exportações globais. E aí, Rogério, tranquilo? A questão já está falando sobre essas transformações no campo do trabalho. Exatamente. Então, a gente vai ter que esses países aí já têm há muito tempo consolidado o domínio tecnológico. Isso mesmo. Tranquilo também, o texto já dá uma base na resolução dessa questão. Mais alguma observação? Tranquilo, vamos para a próxima. Questão 10. Denominada CEALBA, um acrônimo formado pelas siglas dos estados componentes de forma semelhante à região do Mato Piba, que é formada a Mato Piba aí pelo Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. A região agora é conhecida como CEALBA, apresenta seu principal período chuvoso no outono e no inverno, enquanto as demais regiões produtoras do Brasil têm o seu período chuvoso da primavera para o verão. Vamos lá! A região denominada CEALBA é conhecida no Brasil como... Alternativa A, fronteira da pecuária intensiva. B, nova fronteira agrícola. C, zona de processamento de exportação. D, criadora de tambaqui em cativeiro. E aí, área de desenvolvimento da tecnologia espacial. Você não sabe o que é CEALBA, mas está falando de períodos. Quais são as alternativas que se associam mais à importância de chuva? Fica a dica. Só pode estar falando aí de nova fronteira agrícola, que depende muito do clima para a sua produção. Então, nessa questão, mesmo que você não soubesse que era CEALBA, você chegaria aí na resposta que é uma região da nova fronteira agrícola também no Brasil. Acho que tem um comentário para vocês aqui. Vamos lá. Mato Piba é uma região formada pelo estado do Tocantins e parte dos estados do Maranhão, Piauí e Bahia,
onde ocorreu forte expansão agrícola a partir da segunda metade dos anos 80, especialmente no cultivo de grãos. O nome é um acrônimo formado pela sigla dos quatro estados, Matopiba, ok? É isso aí, tranquilo, né, professor Jorge? Uma questão. E a CEALBA? Está sendo chamada de Nova Fronteira Agrícola e ela é formada pelos estados de Sergipe, Alagoas e Bahia. Destes três, apenas a Bahia já está inserida na lista dos estados com grande produção agrícola. As duas áreas, produção de grãos, professor Jorge. Beleza. Vamos lá. Próxima questão, 11. A depressão que afetou a economia mundial em 1929 e 34 se anunciou ainda em 1928 por uma queda generalizada nos preços agrícolas internacionais. Mas o fator mais marcante foi a crise financeira detonada pela quebra da Bolsa de Nova York. Perante o cenário econômico descrito, o Estado brasileiro assume, a partir de 30, uma política de incentivo a... O Estado brasileiro assume, né? Uhum. Industrialização interna para substituir as importações? B. Nacionalização de empresas estrangeiras atingidas pela crise? C. Venda de terras a preços acessíveis para os pequenos produtores? A. D. A entrada de imigrantes para trabalhar nas indústrias de base recém-criadas? Ou letra E, abertura de linhas de financiamento especial para a empresa do setor terciário. Não era nem desenvolvido. Tranquilo. Você está falando de 1930, quebra de Bolsa de Valores, comprometeu o café no Brasil e iniciou todo o processo da industrialização do Brasil. O Brasil teve que repensar essa total dependência do comércio exterior, baseado no café principalmente. Exato. Vamos lá. Questão 12. As estatísticas mais recentes do Brasil rural revelam um paradoxo que interessa a toda a sociedade. Paradoxo quer dizer contradição. Isso mesmo. O emprego de natureza agrícola definha em praticamente todo o país, mas a população residente no campo voltou a crescer, ou pelo menos parou de cair. Esses sinais trocados sugerem que a dinâmica agrícola, embora fundamental, já não determina sozinho os rumos da demografia no campo. Esse novo cenário é explicado em parte pelo incremento do emprego não agrícola no campo. Ao mesmo tempo, aumentou a massa de desempregados, inativos e aposentados que mantêm residência rural. Sobre o espaço brasileiro, o texto apresenta argumentos que refletem A. Heterogeneidade do modo de vida agrário. B. Redução do fluxo populacional nas cidades. C. Correlação entre força de trabalho e migração sazonal. Índice indissociabilidade entre o local de moradia e acesso à renda. Ou E. Desregulamentação das propriedades nas zonas de fronteira. Ah, tá tranquilo, né, professor Jorge? Bem interpretativa essa questão. Heterogeneidade no modo de vida agrário. Pensou uma pessoa que é inativa viver lá no campo? O pessoal geralmente, como fala do campo, é viver na lida, né? Isso mesmo. Então, olha só, como estudar no Enem? Olha só, aprimore o que você já sabe. Ou seja, ter domínio sobre a matéria. Interpretação de texto. Tem que ler bastante. Tópicos fundamentais. Sublinhe para garantir um bom desempenho. Dissertação. Domine suas justificativas e seu argumento. Temas sociais. Fique ligado no que acontece, atualidades. Então, aprofundar, exercitar, estudar. Pesquisar. Muito bem. E treinar, né? E o Enem não é um bicho papão, mas uma avaliação que precisa de interpretação em todos os seus itens. Você vai conseguir, galera, da terceira série da mediação tecnológica. Vamos arrepiar lá no Enem. E daqui a pouco a gente volta, né, professor, com mais dicas de revisão aí sobre o nosso Agora Vai. Valeu! Tchau!